Isso aí, galera. Vocês viram aí, eu tirei a gangue de Goblin, coloquei o espírito de gelo para aumentar o poder de ciclo. Eu não pude estar narrando as partidas, tá? Quatro batalhinhas aí. Vamos dar uma olhada rápida aqui nos perfis. Ó, as quatro batalhas na íntegra. Não vai dar tempo de eu entrar nos perfis da rapaziada, porque eu estou com pressa. É isso aí, acabei perdendo pro log bait aqui, que é counter do nosso log bait, né? Ele tem um ciclo mais rápido. Ele consegue jogar barril quando eu ainda não ciclei o meu tronco. Ele consegue jogar foguete. Ele defende fácil por causa da Valquíria que dá o dano em área. Tem também a Torre Inferno para travar o príncipe e os patifes. Então, isso aí. Quem gostou do vídeo, vou pedir que deixe o like, compartilhe, comente, inscrevam-se no canal. No próximo vídeo a gente se vê, pessoal. Fiquem bem, estejam com Deus. Tchau!